Atleta número 345, Fábio Guarani Pereira, equipe Luciana Oliveira. Atleta número 346, Luciane Vasconcelos, Team Alex Mesquita. Thank you.
Bom dia, atletas. Lado esquerdo, para os árbitros. De costas. Obrigado, atletas. Vou pedir que vocês saiam desfilando aqui pela frente do palco, por favor. Beach Model Classe 1, atleta número 341. Categoria Master no palco, por favor. Em quinto lugar é a atleta Rosiane Martins, F. Simas Team. Em quarto lugar é a atleta Marcélia Dionísio, equipe Gabriel Quintanilha.
Em terceiro lugar é a atleta Michele Boechat. Em segundo lugar é a atleta Tatiana Teixeira Reis, equipe Marcelo Tomás. A campeã da categoria Beach Model Master Beach de Rio 2023 é a atleta Luciane Vasconcelos Ferreira, Alex Mesquita Dino. Categoria Beach Model Senior Classe